Boa noite, amigos do canal Carlos G, o canal da sorte, né, gente, da loteria aí, né, sorte, vai sorte mesmo aí, esse semestre ainda pimba. Então vamos lá, gente, o terceiro jogo do Triplo Bolão, né, que consiste em 105 jogos, gente, deu pra fazer 105, tá, geralmente é 100, mas dessa vez foi 105, né, ou seja, 5 vezes 4, 25, 5 vezes 4, 20, deu 27, 28 reais mais ou menos, é isso mesmo. Então vamos lá, gente, 105 jogos da Mega Sena, tá, gente, que vai correr entre 20 e 21 hora. Boa sorte para todos, um ótimo final de semana, fiquem com Deus, vou passar lentamente para que vocês possam ter assim, uma visualização mais clara, né, gente, então vamos lá, são 15 bilhetes com 5 jogos, tá, gente, para dar 105 jogos, é 15, ou 14, é 15 bilhetes com 5 jogos, tá, gente, 15 bilhetes com 5 jogos, tá, gente? Então vamos lá. 105 jogos. É 15 ou 14, viu, gente? Você pode contar aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, gente, isso mesmo. 15 bilhetes com 5 jogos, 105 jogos, tá, gente? Parabéns, boa sorte e tudo podendo, né, gente? Basta esperar, crer, determinar e correr atrás. Então, meus parabéns, um ótimo final de semana. Falou Carlos G, o cara.